Gente, a faca pede para o responsável, gente. Só tô comendo aqui porque você mexeu. Se eu não soubesse, eu não tava mexendo. Não gosto de pizza, né? Vamos pegar. Oi, João. Aqui, ó. Ei, João. Pega. Não quer não. Ó, João não quer. Gente, eu amo pizza. Hã? Eu amo pizza. Talvez eu comece não. E o Sheila também tá comendo só um pouquinho, que ele não gosta muito de pizza. Mas eu amo. Gente, eu vou tirar o vídeo agora, porque estou comendo a pizza e eu falei. Porque, gente, eu só peguei a calabresa, gente. Eu não peguei a parte da massa. É do tamanho M, gente. Aí, ó. Aqui, mas é ótimo.